princesas e princesos do canal Toque de Crochê. Venho eu com mais um vídeo da hashtag O Outro Lado do Crochê. Essa hashtag foi idealizada por 5 canais, né? Tendo o meu Toque de Crochê comigo, Kelly Silva. Tendo a minha amiga Criarte Crochê Natália, que é o da Natália, da Nath, né? Temos também Crochê da Manu com a minha amiga Emanuele Paiva. Temos a minha amiga Jana com o Ateliê Jana Artes Crochê. E a nossa amiga Kel, né? A nossa Kel Crochê, a Raquel. Então, nós 5 juntas estamos sempre, todo sábado, trazendo para vocês o outro lado do crochê. E o tema de hoje é kit para os dias das mães, que tá bem aí, né? Já tá quase chegando. Já estamos em abril, falta menos que um mês pro dia das mães. Então a gente já tem que preparar, já tem que estar na correria. Eu vou trazer muito mais kits pro dia das mães para vocês, que eu tô pesquisando, tô analisando. Esse que eu fiz hoje é muito, muito fofo. Eu já vinha planejando fazer há muito tempo, mas não pro dia das mães, pra minha cozinha, né? E pra cozinha da minha mãe, que eu vou até dar de presente pra ela, né? Aproveitar a deixa, que é dia das mães, e dar o presente pra ela. Então, hoje, eu vou mostrar pra vocês um kit fofinho de 2 peças mesmo, maravilhindo, que eu fiz rapidinho, num instantinho eu fiz, e fiz com barbante. Eu fiz com barbante da Tramix, tá? Esse no rosa chiclete e esse no café com leite. Acho que não tá dando muito pra ver direito, mas assim que eu virar a câmera vocês vão ver a cor real, tá bom? O rosa tinha menos que o café com leite, então o rosa eu usei mais e esse eu usei menos. Esse daqui eu ainda vou usar pra fazer alguns acessórios de brinde, alguma coisa assim. Eu vou fazer aqueles coraçõezinhos, amarrações de sacola que tem lá no vídeo da minha amiga Manu, né? Que assim que eu for fazer a videoaula dele, eu coloco o link dela pra você. E o rosa também ainda dá pra aproveitar pra fazer alguma flor de aplicação. Dá pra fazer também um coraçãozinho pra amarrar as sacolas de entrega pras nossas clientes. E vamos às peças, né, gente? Vamos às peças. Eu vou mostrar aqui na minha mão, depois eu mostro elas aqui em cima da mesa pra vocês, tá bom? Eu fiz esses 2 puxadores de fogão, olha a fofura, gente, olha a fofura, parece um vestidinho de bebê, né? Ó, fiz aqui, ó, o rosa com o café com leite predominando, e no bico de finalização, picô, eu fiz com rosa chiclete, e ficou assim. Aí aqui eu coloquei umas pérolazinhas nas pontas para amarração. Se você quiser, você pode colocar um lacinho de fita aqui colado com a cola instantânea, né, pra segurar. Eu vou deixar assim mesmo, que eu achei um charme já assim. E o outro eu fiz ao contrário, fiz a cor rosa chiclete predominante e o café com leite nas finalizações, nas pontas, né? Do mesmo jeito eu fiz aqui, coloquei uma pérolazinha. Do mesmo modo você pode botar um lacinho de fita aqui. Eu peguei essa receita lá do canal da Aninha Crochê, né? Eu tapeando lá o YouTube há tempo já, gente. E aí eu já tinha deixado salvo há bastante tempo pra fazer. E foi aí que eu fui fazer, né? E eu super amei. E a outra peça que vai fazer conjunto, né? Vai fazer pazinho com essa daqui. Com essa daqui. Toalhinhas pra fogão, né? Eu fiz uma pequena pra 4 bocas e uma maior para 6 bocas, né? Eu não tirei medida ainda, ainda falta achar minha trena para poder tirar a medida. Então eu vou tirar a medida aqui junto com vocês, tá? Essa pequenininha é a do fogão de 4 bocas. Parece um suplá, né, gente? Dá para ser usada como suplá também. Eu achei muito linda e eu vou fazer para suplá também em outras cores. Eu amei os pontos, amei a finalização aqui com lex e picô. Achei lindo. Então eu vou tirar as medidas pra vocês. Esse daqui tá pesando, deixa eu pegar minha pesca aqui. Esse daqui do fogão de 4 bocas, ele pesa 94 gramas, né? 94 gramas, dá pra ser cobrado entre 15 a 20 reais. Tanto esse da toalhinha como o puxador, de 15 a 20 reais, 25 estourando, tá? O kit eu vou fazer a 20 reais. Se for peças separadas, vai ser 15 cada uma, né? Então, se a pessoa preferir, ela, claro, vai comprar o kit, né? E olha,
Esse daqui deu 94 gramas. Os puxadores deu 65 gramas, os dois, tá? Vou logo dizendo. E agora eu vou mostrar a mesma toalhinha do fogão, mas pro de 6 bocas. Deixa eu tirar minha pesca aqui do meio. Vou já tirar a medida com vocês. Espera aí, tá? Fica até o final. E essa daqui é a toalhinha maior. Ó. Eu troquei lá na menor, a predominância é da café com leite, então eu troquei pra rosa chiclete, por isso que quase acabou, né? E aí, ó, ela tá bem maior. Aqui eu aumentei mais 3 carreirinhas e aqui eu aumentei mais uma, por isso que tá dando a aparência de maior. Essa daqui, ela deu 160 gramas. E essa maior aqui, eu vou cobrar R$ 25,00, ela individual. E no kit com essa daqui, deixa eu ver a predominância, tá? Foi essa daqui. Essa rosinha predominante é kit com essa da toalha de 6 bocas, tá? E essa do café com leite predominante é a de 4 bocas. Então, no kit do de 6 bocas, eu vou cobrar R$ 28,00. E nesse do de 4 bocas vai ser R$ 20, tá? Então, se a pessoa quiser individual os puxadores, vai ser R$ 15 cada. R$ 20 essa toalhinha, ou 15 também, né? Pode deixar por 15, a de 4 bocas. E R$ 28, ou R$ 25 a do de 6 bocas, tá bom? Tá um preço muito bom, dá pra pessoa lucrar bem. Aqui em Fortaleza, o barbante, ele tá variando de R$ 20, assim, o Tramix, né, gente? O Tramix, ele tá variando de R$ 18 a R$ 28, R$ 29. Eu já cheguei a comprar de R$ 26,50, né, lá no bairro aqui vizinho. Então, aqui em Fortaleza tá bem difícil encontrar barbante barato, até porque tá demorando chegar do distribuidor, né, nas lojas, e quando chega na loja, a loja já quer passar pra frente, né, já quer vender, então bota um preço razoável, vamos dizer assim, né. E aí, a primeira vez que eu comprei o barbante Tramix, ele tava de R$14,80, aí a segunda vez que eu fui comprar tava de R$18,60, e agora eu tô vendo em quase todas as lojas de R$20, R$23, R$26, R$28, depende muito, varia muito de loja e do bairro, né, porque aqui o meu bairro, para ir pro bairro do centro, é mais longe. Então, quando eu vou pro centro da cidade, eu só vou para comprar mais de R$80 de material, porque compensa, né? E agora, com a pandemia, isolamento, a gente não tá mais podendo ir na loja. Tem que pedir a taxa de entrega, né? Tem que pedir com a taxa de entrega. Então, a taxa de entrega também está um pouco mais pesadinha. Porque aqui pro meu bairro, a taxa de entrega é salgada, sabe? Assim, compensa, não compensa tanto como ir lá buscar, né? Tanto que da última vez que eu tentei ir, eu liguei, eu perguntei se eu podia fazer pelo menos a retirada na porta, a moça não deixou, a atendente não deixou. Então, cumprindo as normas, é até melhor, não é isso? É até melhor. Mas compensa você indo lá, você escolhendo, porque a maioria das vezes eu já vi amigas minhas reclamando que pediram pela internet, pediram o delivery e chegou uma cor totalmente diferente. Então, vou mostrar pra vocês agora na mesa os kits, né? Primeiro o kit de 4 bocas e depois o kit de 6 bocas. Também dá pra você usar como suplá, toalhinha de centro de mesa, o puxador. Você pode usar não só no puxador do fogão, pode usar no puxador da gaveta do seu bebê, pode usar no puxador da sua cômoda, do rack. Você escolhe onde quer usar, né? A sua mãe que vai escolher. Então, esses kits lindos, maravilhosos, foi o que eu consegui fazer pro vídeo de hoje da hashtag. Acompanhe o vídeo completo e não esquece de ir nos links aí da bio, da descrição, para ir acompanhar o vídeo das meninas, tá bom? Eu vou ainda fazer os arremates, gente. Acabei de olhar aqui que ainda falta arrematar aqui dentro. Cortar e botar a colinha instantânea. Eu vou trazer sim a videoaula pra vocês com todos os créditos da Aninha Crochê, que eu peguei pelo vídeo dela, né? Claro. Vou estar deixando o link da Aninha Crochê aqui também, tá? Pra vocês irem lá se quiserem fazer a videoaula dela. Eu vou fazer a minha na minha versão. Então, acompanhe o restante do vídeo, vai no canal das minhas amigas e até o próximo vídeo.
pronto e aqui eu vou mostrar pra vocês quanto que tá medindo a toalhinha do fogão de 6 bocas, tá? Daqui a pouco eu pego a de 4 bocas. É difícil tirar a medida com uma mão só? É, mas peraí que a gente vai tentar. Ó, tô ajeitando a trena. Só um minuto. Aqui marquei o início. E aqui vai marcando o fim. Tá com 40 centímetros, a de pro fogão de 6 bocas, tá? Tá com 40 centímetros. Agora eu vou pegar a do fogão de 4 bocas. E vou já fazer uma embalagenzinha linda pra colocar. E, claro, um recadinho pro Dia das Mães, né, gente? Já vou deixar bem preparado. Prontinho, a do fogão de 4 bocas. Início aqui. Ajeita a trena. Tá dando em média 30, 31 centímetros, ó, 30 centímetros e meio, né? Deixa eu ajeitar de novo, peraí, deixa eu botar aqui, bem no meio. Isso, gente, tá dando 30 centímetros e meio. Vamos arredondar pra 31, né? 31 centímetros na toalhinha do fogão de 4 bocas. Então, acompanhe o restante do vídeo. Não sai agora. Assiste até o final.